Aí, alguém tem que ser deinho, alguém tem que ser moço aí na parada. Vem, Mariana, gente, gente, olha a distância que eu sou. Não, eu quero aprender. Você acha que eu vou ficar grudado? João, tá te ensinando, ele tá de sacanagem com sua cara. Ensina um giro pra ele, João. Essa é muito rápida, por isso que tá dando problema. Doris, tem que se libertar dos seus preconceitos. Meu preconceito existe, só de ter uma vida.